se você está assistindo esse vídeo é porque você tem um Apple Watch e para usá-lo você teve que sincronizar com o iPhone. E isso se chama emparelhamento. Aqui nesse vídeo eu vou ensinar a forma correta de desemparelhar com o seu iPhone para que você possa trocar de Apple Watch e vendê-lo sem que ele vá com o bloqueio de ativação, porque ele vai com a sua conta se você não fizer dessa forma, e também naquele caso em que você precisa resetá-lo do zero, porque desemparelhar o Apple Watch do iPhone também apaga ele totalmente e restaura nas configurações de fábrica. Então a primeira coisa que tem que fazer é ir lá no aplicativo do Apple Watch no iPhone. Todo aplicativo tem o desenho do seu Apple Watch, você deve clicar nele e depois clicar na letra I, essa bolinha aqui no canto do lado direito. Depois disso é só apertar aqui embaixo no vermelho escrito desemparelhar Apple Watch. Ele vai dar essa mensagem aqui embaixo explicando o que está acontecendo. Esta etapa é essencial porque sem isso, se você for apagar seu relógio direto dele mesmo, porque ele tem a opção lá de restaurar de fábrica, quando você for passar o seu relógio para outra pessoa, ele vai estar com bloqueio de ativação. Ele vai pedir a senha da sua conta, porque ele vai estar com a sua conta. Então, vocês viram que eu apertei ali na mensagem que apareceu, e aparece essa outra mensagem pedindo a minha conta, que está cadastrada, minha conta é Apple ID. Depois, basta você apertar desemparelhar, que ele vai dar essa outra mensagem para você, que está desemparelhando. Nessa etapa, você pode sair do aplicativo, se quiser também, ficar mexendo no seu celular. Demora um pouquinho mesmo, alguns minutos. Depois de pronto, ele vai reiniciar seu Apple Watch, tá vendo? Maçãzinha ali. Seu Apple Watch vai estar com todos os ajustes de fábrica. Aqui no caso, se o seu Apple Watch também mostrar essa mensagem de pouca bateria, você pode conectar ele na tomada, no carregador dele, normalmente, que ele vai terminar o processo. E depois que ele terminou, vai aparecer essa animação para você. Isso quer dizer que o seu Apple Watch já está com todos os ajustes de fábrica, ele foi apagado, não possui nenhuma conta de ativação, ou seja, você pode configurar ele, emparelhar ele com outro iPhone ou vendê-lo, que ele não vai pedir conta de senha nenhuma e não vai ter mais nenhum bloqueio de ativação. E se você está chegando agora e ainda não é inscrito, então não se esqueça de seguir todas essas etapas que está sendo mostrado na telinha para você. Assim você fica por dentro de novos vídeos e não perde nenhuma dica para o seu iPhone, iPad, Apple Watch. Para você que já é inscrito, é aquela coisa de sempre, né? Dá um joinha no vídeo, compartilha, comente, dá dicas e sugestões do que você quer ver e até o próximo vídeo.